Galera, caraca, né? Isso mesmo, meu. Nossa senhora, hein, meu. Muita coisa rolando aí nesses últimos segundos de 2022. Aqui tá muita coisa rolando, muita informação. Eu não poderia deixar de passar para vocês isso, né, galera? The Last of Us Parte 3, galera. Insider diz que jogo já estaria em desenvolvimento. Olha só isso, galera. Mas antes de tudo, galera, peço para vocês que fortaleça bastante no like se gostar desse tipo de vídeo. E se gostou do canal também, já se inscreve. Falta pouco pra gente chegar a 6K, galera. A gente poderia até chegar a 6K antes de 2023 mesmo. A gente já falta pouquíssimo pra gente chegar a 6K. Mas, galera, e também um detalhe bem interessante é que jogadores de PlayStation, aí que tem um histórico aí de jogos durante o ano, podem ver agora quais jogos vocês mais jogaram, né? Como tá aparecendo na tela pra vocês, ó. Aqui tá aí os jogos que eu mais joguei em 2022, né? E tem uma galera também se perguntando como que eu faço pra ver isso. Aqui, eu vou deixar o link aqui abaixo do site que você coloca lá, que é oficial mesmo da própria PlayStation. Você coloca sua conta, só coloca sua conta lá, que vai mostrar todo o progresso que você teve em jogos durante o período de 2022, né? Acredito que 2023 vai ter isso também, né? Bem bacana isso daí. É só acessar o link que tá aqui abaixo que eu deixei pra vocês, que vocês entram lá. Vou deixar até no comentário fixado aí pra facilitar mais ainda a vida de vocês. E galera, vamos lá! The Last of Us Parte 3. Insider diz que o jogo já estaria em desenvolvimento. Fiz aqui essa parte, ó. Próximo jogo de Neil Druckmann é The Last of Us 3. Fecha aspas, que abriu aspas, né? Garantiu internauta famoso por acertar informações sobre filmes e série. Olha isso, galera. Olha isso. Digite The Last of Us Part 3 no Google e veja a mágica acontecer. As perguntas são sempre as mesmas. Realmente, quando eu digitei The Last of Us Part 3 no Google para pesquisar sobre essa matéria aqui, olha só o que eu vi, galera. The Last of Us Part 3 vai ter? The Last of Us Part 3 data de lançamento? Bem, ainda não há confirmação de nada disso. Mas um insider conhecido por acertar bastante sobre séries e filmes garante que sim, veremos Ellie novamente. Sim, veremos Ellie novamente. Olha isso, galera. Fiz aí. Ou seja, o arco da Ellie ainda não acabou. Ainda tem coisa ainda para se explorar no arco da Ellie. Como de costume, trata-se de que é um rumor, com cautela, tá? Então, mas assim, essas notícias já, galera. The Last of Us, cara. The Last of Us é um jogo aí que não é qualquer jogo, né, galera? É um jogo muito famoso, já ganhou prêmios de jogo do ano. Cara, não é qualquer jogo, né? Então, é óbvio que vai ter uma continuação desse jogo aí também, né? Vamos aqui no Twitter, né? Viewer On. No Twitter, que inclusive revelou alguns supostos detalhes da série de The Last of Us HBO, né? Que também tô muito hypado pra ver isso aí, dia 15 de janeiro agora, né? Agora traz novidades sobre o universo do game também, da franquia, da Naughty Dog. Segundo ele, o próximo trabalho de Neil Druckmann é o mesmo, a sequência de The Last of Us, que já estaria até em produção, ó. Cara, os caras já estão fazendo alguma coisa aí por debaixo do pano, certeza, meu amigo. Ainda mais que esse negócio da série aí, vai ter muita coisa vindo aí no universo de The Last of Us pros games. Eu tenho quase certeza disso aí, pela minha experiência aí nos games aí. O anúncio foi feito em uma brincadeira no Twitter. O internauta disse que revelaria algo se não recebesse um link para assistir The Last of Us da HBO em 10 minutos. Pois bem, nada chegou a ele, postou que o novo jogo já está sendo feito da Naughty Dog com direção do Neil Druckmann, né? E para quem está preocupado com a possibilidade, credibilidade da fonte, o próprio Line Yerk, né, diz que a indústria de games não é a principal dele. Porém, mesmo assim, ele conhece algumas pessoas bacanas da área. Lembrando, inclusive, que teria sido o primeiro a revelar a existência de Crash Bandicoot 4. Vale lembrar que há cerca de um ano e meio, Neil Druckmann disse já ter um esboço para uma sequência. Ainda não havia previsão de desenvolver isso, nem a certeza de que iria para frente a ideia. Mas depois de tanto tempo, parece que sim, pode-se estar iniciando a produção de um novo game. Caraca, velho, imagina o The Last of Us Part 3 totalmente puxando a qualidade máxima do PlayStation 5, que é isso que a gente quer ver. O The Last of Us Part 2, cara, puxou ao máximo o PlayStation 4. A gente vê, assim, uma grande mudança de The Last of Us Part 2 para The Last of Us Part 1, que foi originalmente lançado para PlayStation 3. Depois teve a sua versão remaster para o PlayStation 4.
Mas olha só a diferença gritante aí de The Last of Us Part 1 pra The Last of Us Part 2, cara. Então a gente... Que The Last of Us Part 2 é quase um jogo de PlayStation 5, que a gente não pode pensar assim que quase um jogo de PlayStation 5, a gente tem que pensar que jogo de PlayStation 5 tem que ser muito mais superior. A gente tem que imaginar jogos agora saindo pro PlayStation 5 que seja gráfico e falar, caraca, isso aqui deveria ser nível de PlayStation 6. Entendeu? Pra ser aquele jogo estrondoso, cara. Ser aquele jogo estrondoso. Cara, eu tô muito animado com isso, que eu sou fã, né, de The Last of Us, né, quem conhece o canal sabe, né, eu sou fã demais. Amo demais a franquia. E, cara, vou ficar muito contente aí com uma continuação de The Last of Us, né? Com certeza vai ter. Mas, assim, agora vamos conversar sobre alguns pontos, galera. The Last of Us, o que vocês acham que seria legal? Continuar explorando a história da Ellie, seguir os caminhos, saber por onde que caminho ela tá indo agora. Porque eu acredito que fechou um arco legal ali da Ellie ali, que, sei lá, não parecia ter possibilidade para continuação de algum novo jogo, né? Mas, enfim, o que vocês acham? Na minha visão, seria interessante agora explorar mais o universo do Joel. Nossa, Roger, mas como assim? O Joel não acabou o arco dele no The Last of Us Part 2, ainda mais no início, possivelmente nem jogamos com o Joel direito. Sim, cara, eu entendo. Mas, cara, pensa bem, quem jogou The Last of Us o primeiro, The Last of Us 1, sabe do que eu vou estar falando. Quando começa o jogo, a filha do Joel morre. Depois passa o quê? 20 anos depois. E durante esses 20 anos aí? A trajetória total do Joel antes dele conhecer a Ellie. Eu queria ver isso aí. A história do Bills, tem muita coisa aí que ficou inexplicável. A história do Bills, a Marlene, a Tess, né? Mais, explorar mais esses personagens aí que foram um pouco explorados no início desse ciclo de The Last of Us, né? Então, tipo, ia ser legal, né? O Bill lá, né? O amigo do Joel. Nossa, tem muita aí. As facções, cara. Nossa, ia ser incrível. Na minha opinião, ia ser incrível. Mas eu quero saber de você. O que vocês acham aí da opinião de vocês aí? Comenta aqui embaixo. Vocês acham que ficaria legal um jogo focado no Joey? Tipo, The Last of Us, a origem de Joey? Nossa, você é louco, ia ser incrível, cara, na minha opinião. Comenta aqui embaixo. Mas, cara, nós estamos num marco de vazamento danado, né, galera? Quero saber a opinião de vocês. Muito obrigado a todos. Gostou do vídeo? Deixa o like, não deixe de se inscrever, galera. Falta pouquíssimo a gente chegar a 6K aí. Daqui a pouco 7K e vambora. Muito obrigado a todos. Tamo junto. Até o próximo vídeo.